Quarto casal esse ano, a gente veio com um estilo mais industrial, fugindo um pouco daquele estilo clássico, com tons pastéis. Então utilizamos bastante a paleta de cores do cinza, dando esse ar mais frio com as pedras. Ao mesmo tempo, a gente vem com algumas coisas mais acolhedoras, como um tapete que a gente desenhou. Então ele tem esse tapete sendo abraçando a cama cinza com terracota. A gente tem muitos painéis de madeira ripado, aonde dá mais um aconchego ao quarto. E ao mesmo tempo a gente utiliza o dourado, metalons dourado casando com o preto, com o cinza. Essa metalurgia, ela quebrando e deixando o quarto um pouco mais feminino. A iluminação ela está bem intimista, a gente se preocupou bastante com isso, iluminar os pontos focais do projeto. Então a gente tem iluminações jogando para o quadro, jogando para o espelho corpo todo, aonde a gente fez focado para as mulheres. E aí a gente tem uma penteadeira suspensa com a iluminação própria também para o projeto. O ambiente ele tem um estilo bem integrado, então a gente colocou o closet ele aberto, todo suspenso em estruturas metalons, onde a gente consegue visualizar por todo o quarto esse closet, trabalhando iluminação com calha no metalon, no varal, iluminando todas as roupas. E aí outro ponto forte do quarto é a varanda, onde a gente consegue dar aquele ar mais intimista, utilizando bastante verde e colocando todo esse ar agradável da casa cor. A cama, a gente fugiu do tradicional, onde ela não é estofada, a gente trabalha ela com a metalurgia, então ela é o ponto forte do ambiente, chamando a atenção. E todos os outros mobiliários, escolhemos a dedo, mobiliários assinados, que se encaixa perfeitamente no projeto. E para compor o ambiente, escolhemos obras de arte selecionadas a dedo, onde são artistas cearenses e temos artistas de fora também, compondo todo o ambiente, deixando bem uniforme as texturas, as cores.